me lo de pausa. ¡Mi padre no sabía! Mas, Juliana, a senhora trabalha muito bem, ela precisa igual com ela. Só a minha ela que gosta dela, mas o meu filho, o Robert, não gosta. Você, meu Robert, tem o mesmo pensamento que você está treinando. Ah!
Aí eu não quero ficar aqui não, pai. Porque a única pessoa que, nós, que gosta da gente aqui é a Daniela e a Cris. Cadê o filho da Cris? Aí, Isabel, parece que você está com a mesma cabeça quando eu não estiver aqui. Olha, mas eu só tô vendo que eu vou ficar mais difícil. Mas ela tá chorando, tá dizendo que é porque ela tá com sono, mas ela vai comer. Eu vou ficar com meu pai. A família está com o meu pai agora.
falo bem. Eu também queria pedir desculpa dele, por eu dizer, no grupo do povo, que trabalha aqui por um motivo. O amor de Fernanda, que era muito namorada comigo. Olha, tio, eu gosto muito de você, mas me desculpa, eu não posso ser namorada com você. Porque eu gosto de você. Eu, todo esse tempo que eu trabalhei aqui, eu nunca falei nada, porque esse caso eu quero só dizer você. Mas agora que eu vou embora daqui, eu gosto de você. Eu gosto da Elisângela, a filha do Santo. Aí, Não tem problema, não tem problema.